Graça e paz, o Salmo 95, versos 7 e 8, combinados, diz-nos assim: hoje, se ouvirdes a sua voz, não endureçais o coração. O Deus da Bíblia é um Deus que fala, um Deus que se alegra em se revelar, em se manifestar àqueles que chama a si e que faz objeto da sua graça. Este Deus, Deus vivo, presente que foi na história dos nossos pais, permanece vivo de eternidade a eternidade, presente nas nossas vidas hoje e está a falar incessantemente aos nossos corações. E se estivermos sensíveis, ouviremos o seu falar. E importa que então abramos o nosso coração para a acolhida do seu mistério, para que a sua palavra venha fazer morada em nós e transformar em nossas vidas o que precisa ser transformado, para a glória do seu nome, para bem dos que são seus.